Salve, sou da Zona Leste, faço os vídeos. E é isso aí. Yeah!
Essa foi foda mesmo. Os dois finalistas de hoje vão se classificar para a grande final da liga depois, onde vai ter os 8 melhores do ano. Quem ganhar aqui nessa batalha já tá na final de hoje, por consequência já tá lá. Tá na mão de vocês. Barulho para Jackson Dias! Barulho para DJ Max! Você é louco! Fudeu! Deixa quieto, né? Deixa quieto, mano. Você é louco. Mais um, mais um! Aí! Prepara aí! Número 1 pra DJ Max! Número 2! O que vocês estão pedindo aí? O quê? O quê? Quarto round na porra do bagulho! Eu vou falar pra vocês que isso é a coisa mais rara do mundo de acontecer. Caralho! Pega pesado, DJ Max! 1 minuto e meio! Barulho para
para Jackson! O barato tá foda. Isso é porque é o quarto round. Número 2, pra votar no Jackson Dias. Número 1, pra votar no Max. Essa é a Liga dos Beats 2012, é a segunda eliminatória. O campeão da primeira eliminatória foi o Nixon. Ele e o Lucas já estão na grande final. Jackson Dias e Saile também já estão na grande final. Agora vocês vão decidir quem ganha hoje. Quem vai pra casa podendo zoar o outro falando: ganhei, trouxa. Agora vocês que decidem. Barulho para Jackson! Barulho para Saile! De novo isso aí, mano. Você está foda. Vocês não conseguem dar um consenso nunca, mano. Você escuta sempre assim. Vou perguntar mais uma vez. Calma aí, rapaziada. Barulho para
Jegson Dias! Vamos lembrar! Sailor Pins! Dois aqui, ó. Dois. Dois pro Sailor. Número 1 é o Sailor, número 2 é o Jegson Dias. Um Sailor, dois Jegson. Jurados, vai! Muito obrigado pela presença de todos vocês. Nós nos vemos no meio.